Não queria ver aqui. Deixa eu começar agora. Será que são assim? Deixa eu só escrever, começar a ler o livro. Tem chegando assim? Não prefere microfone.
Agora que eu vi que eu estou sem som. Boa noite a todos e a todas. Sejam bem. Estamos iniciando aqui mais uma aula experimental, onde nós vamos estar falando sobre um tema que particularmente nosso trabalho hoje. Eu diria às pessoas que desliguem os microfones, porque aí a gente fica ouvindo o que vocês estão falando aí. Silvana, deixa eu desligar algumas pessoas aqui, tá? Pessoal do Instagram, eu abri aqui para o Instagram também. Então, sejam bem-vindos, bem-vindas, tá? Então, a gente vai... O tema dessa aula experimental, nós vamos falar sobre como ativar o seu poder pessoal, tá? O seu poder pessoal e se autocurar. Na verdade, todos nós, todo ser humano está em busca de acessar o seu poder pessoal, onde ele se conecta às leis universais, onde ele pode evoluir, onde ele pode melhorar, e ele pode, sobretudo, acessar a inteligência do seu próprio corpo, que possibilita você ter aí um grande arsenal de cura, né? Então, quero dar boa noite aí a todos, e a todos os participantes, a Laís, a Laine, Alessandra, Alexandre, Ana Cristina, Andressa, Aura Esteves, Benildes, Denise, Emília. O Laís, você pode dizer às pessoas aí que estão com dificuldade de entrar no Zoom, que elas venham pro Instagram também, que eu abri extraordinariamente, vi que tem algumas pessoas com dificuldade de entrar. Então, você pode falar que estamos no Instagram também. Né? Então, elas podem acompanhar aqui. Né? Eu fiz isso extraoficialmente, não estava programado, mas vi que tem algumas pessoas com dificuldade. Eu resolvi abrir aqui no Instagram para que a gente possa contemplar um número maior de pessoas. Né? Então, essa temática do poder, ele tem a ver com a temática da força, você entender o que é que significa a força e o que é que significa o poder, não é? Hoje, particularmente, a gente está vivendo um dia histórico no Brasil, né? Eu estava viajando, né? Passei agora quase 4 horas viajando, estava no hotel fazenda, né? Com a Adeline e com os filhos dela, né? Foi maravilhoso, desde quinta-feira que nós estávamos lá, exatamente buscando essa conexão com a natureza, tomando banho de cachoeira, banho de floresta, comendo uma comida saudável, andando de cavalo, né? Buscando exatamente essa nutrição espiritual, essa nutrição onde a gente se conecta, né? Com aquilo que faz diferença para a gente. Boa noite, boa noite. Boa noite, Eliana. Boa noite, quem está chegando aí. Vocês podem dizer aí o estado onde vocês estão, que cidade? Podem ir se apresentando, né? A gente está nessa parte inicial, introdutória, né? E aí eu vi que está acontecendo, né? O Brasil está vivendo um momento, digamos assim, histórico, que requer muito discernimento para a gente entender
esse contexto que a gente vive dentro dessa perspectiva evolutiva, né? Porque nada acontece por acaso, né? No mundo, né? Nada acontece por acaso na nossa vida. O pessoal de Florianópolis, daqui a pouquinho estamos chegando aí, né? Dia 22 estaremos com treinamento de reprogramação quântica celular em Florianópolis, né? E eu sempre fui uma pessoa muito muito focada no processo evolutivo, nunca fui ligado a nenhum partido político, sempre fui uma pessoa completamente independente, né? E sempre fui um humanista, uma pessoa voltada para os valores humanos universais, né? Então, por isso que eu estudei praticamente todas as tradições espirituais, todos os sistemas científicos e todos os sistemas políticos também eu estudei, porque eu também fiz uma parte, né? Durante 2 anos eu estudei ciências sociais, eu estudava ciências políticas, né? Então eu aproveitei para conhecer todos os sistemas políticos, para entender, né? É isso que eu recomendo a todas as pessoas, buscar entender, saber o que é o comunismo, o que é o marxismo, né? O que é o liberalismo, o que é o anarquismo, né? O que é o neoliberalismo. Então você conhecer todos os sistemas e conhecer a história, né? Para que você não seja uma pessoa fácil de ser manipulada por mentiras. Hoje existem muitas mentiras, então muitas pessoas desconhecem, na verdade, o que é que está por trás disso, porque existem os ideais humanos que eles estão além de qualquer conceito. E é isso exatamente que eu defendo, né? Que as pessoas busquem estar voltadas para ideais humanos. Por isso que eu também estudo as tradições espirituais e busco exatamente entender a mente dos mestres, né? Busco entender também o comportamento das pessoas, né, que estão fazendo diferença no mundo, ou seja, as pessoas que estão impactando o mundo, que estão fazendo o mundo melhor, as pessoas que são exemplos, né, são aquelas pessoas que a gente gosta. Boa noite, Cadu, boa noite a todos e todas que estão chegando aí, né? Sejam bem-vindos e bem-vindas. Então, o meu trabalho é sair das polaridades, né? É de transcender as polaridades e buscar a humanidade, buscar assim o que é mais elevado no espírito humano, né? Ou seja, o que é que aquece o meu coração, o que é que eu quero deixar de legado para mim. Eu tenho duas filhas, né? Tenho uma nova filhinha chegando aí agora em junho, né? A Maitê, né? Estávamos exatamente agora tomando banho de cachoeira. Digo, já estou levando você para aventuras, né? Aventuras na floresta. Então, o que é que eu quero para minha filha que vai nascer, não é? O que é que você quer para os seus filhos? Que tipo de valores você quer que seus filhos levem para o mundo? Que tipo de legado você quer deixar para os seus filhos, né? Então, assim, por isso que eu me baseio, né? Eu me baseio numa consciência que eu chamo de consciência cósmica e consciência planetária, onde nós vamos buscar o bem maior, né? O bem não pode ser bem para mim e ser ruim para você, né? O bem não pode ser bem para mim e fazer o mal para você, entendeu? E a diversidade de ideias, ela é uma coisa fundamental, ela é importante, né? É importante. Um dos mestres também que eu sigo e que admiro muito é o Sócrates, né? E o Sócrates era o mestre da palavra, né? Era aquele indivíduo, né, que falou: eu só sei que nada sei, né? E conhece-te a ti mesmo. Então eu tomo muito como referencial o Sócrates, né? E tomo como referencial os grandes estadistas, os grandes mestres espirituais, os grandes cientistas que estão se colocando a serviço da humanidade. Então, o serviço que eu presto hoje à humanidade, junto hoje com minha esposa Evelina, esse trabalho que nós estamos fazendo juntos desde que nós nos conhecemos, é exatamente possibilitar as pessoas a acessarem a sua melhor versão, aquilo que elas têm de melhor dentro delas, tá? E aquilo que ela tem melhor dentro dela muitas vezes está embaçado, né? Está embaçado pela confusão da visão, tá? A pessoa, ela tá vivendo no mundo, mas ela está ignorando os valores essenciais, né? Ela está se distanciando dela mesma, né? Ela está vivendo no campo da força, né?
Então, como ativar, né? Como ativar o nosso poder? Porque quando eu falo, quando nós falamos de poder, nós estamos falando de um domínio onde eu estou em congruência com a natureza, né? Eu estou em conexão com as leis que são leis universais. Oi, Leonice. É com as leis universais, né? Ou seja, eu estou alinhado, né? Eu estou alinhado com a inteligência maior, com Deus, né? Tem algumas tradições espirituais que nem falam de Deus, como o budismo, mas estão alinhados dentro de um propósito maior, não é? Ou seja, de fazer o bem, né? De desejar a felicidade de todas as pessoas, de exercitar a compaixão com todos os seres, não é? Ou seja, de criar um ambiente interno que seja favorável à expansão, né? À melhoria, à nossa melhoria. Porque, gente, né? O nível de infelicidade, né? Hoje eu até fiz um post baseado numa pesquisa pelo Instituto Gallup, né? Que foi uma pesquisa concluída em 2018, pouco antes ali da pandemia, né? Foi com 150, 140 e 6 mil pessoas em 154 países, aproximadamente, né? E essa pesquisa diz que as pessoas estão mais infelizes. Nos últimos 10 anos, né, foi exatamente em 2018 que o nível de infelicidade nunca teve tão baixo, né? E eu fico imaginando, eu não sei se tem alguma outra pesquisa depois dessa, né? Se fosse feita agora uma pesquisa nesse pós-pandemia, é possível que esses números estejam piores. No nosso país, possivelmente, nunca tiveram tão ruins, porque eu nunca vi tanta tanta raiva, né? Tantas pessoas brigando tanto, né? Tantas famílias se desentendendo, né? Por questões políticas, né? Tem pessoas se matando por futebol também, né? Se matando por religião. E aí, nesse meu trabalho não é julgar ninguém, né? Não é julgar ninguém, é trazer luz para uma compreensão maior, porque eu sei que as pessoas que estão provocando atos destrutivos, que estão gerando sofrimento para alguém, que estão assassinando, estão matando, tirando a vida, as cadeias estão cheias de pessoas aí. Essas pessoas estão sofrendo muito, não é? As pessoas assim, e aí é onde eu, né? É onde eu me baseio. Sempre, né? Isso, Eveline tem esse princípio também, né? Quando eu tenho dúvida sobre alguma coisa, né? Cíntia, seja bem-vinda. Todos que estão chegando pela primeira vez, sejam bem-vindos, né? Quando eu estou em dúvida numa decisão, né, de como agir, né? Qual a melhor decisão, eu pergunto, né? Como é que o Mestre Jesus faria numa situação dessa, né? Como é que o mestre Buda faria? Como é que Krishna agiria? Né? Os grandes mestres que chegaram no topo, na escala da pirâmide da evolução, que é o nível 1000 na escala de consciência de Hawkins, né? Seres que transcenderam, eles trouxeram tanto amor, né? Tanto desejo de fazer o bem, né? Que eles conseguiram sair da chamada, no budismo chama-se a roda de samsara, ou a roda do sofrimento, né? Eles conseguiram transcender completamente as estratégias que não dão certo, né? As estratégias que não dão certo, e passaram a construir um caminho onde são exemplos de evolução. Então, quando nós olhamos para o comportamento do Mestre Jesus, né? Foi o meu primeiro mestre, quando você vê o São Francisco de Assis, inclusive tem aqui um. Eu tenho aqui, ganhei uma estátua dele de madeira de uma aluna minha, belíssima, né? Ganhei um presente de Eveline, recentemente, ali em cima tem também, né? Então eu sou aficionado pela minha conexão também com a natureza, tenho uma conexão muito forte com São Francisco de Assis, né? Então sempre bebi muito nessas fontes. Depois eu fui estudar o budismo, o zen budismo, né? O xamanismo, o hermetismo, sempre fui um buscador nesse sentido. E a minha grande questão era exatamente como ajudar a humanidade, né, a sair desses estados que provocam sofrimento, né? E aí eu tomava como referência a minha própria vida. Quantas vezes eu me vi sofrendo, né, sofrendo
sozinho. Então eu estou sozinho ali, só pensando, né? E estou sofrendo, né? Quantas pessoas eu já, das milhares de pessoas que eu já acompanhei, de mentorias que eu já dei, de alunos, de aulas que eu já dei, quantas pessoas entram em contato conosco, né? Seja no, por e-mail, seja, no WhatsApp, sejam. E a gente vê o sofrimento das pessoas, né? Então, assim, você vê as pessoas sofrendo, elas estão sofrendo, elas estão ali paradas, elas estão sofrendo por dentro. Os pensamentos estão corroendo a paciência, estão corroendo a sua. Boa noite, quem está chegando aí, ou seja, os pensamentos, os sentimentos destrutivos, as aflições, tirando a paz da pessoa. A pessoa, ela está sentada, ela está ali sem fazer nada, mas ela está vivendo num verdadeiro inferno, né? Hoje, o filho de Eveline, de 8 anos, ele perguntou: uma pessoa, acho que alguém roubou alguma coisa dele, amiga. Essa pessoa vai para o inferno. Aí eu falei para ele: olha, o inferno, na perspectiva que nós trabalhamos, o inferno, ele é aqui, né? O inferno é a resposta às nossas reações, né? Então, nós precisamos estar atentos ao que nós estamos construindo em termos de pensamento, na forma como nós estamos agindo, porque o céu e o inferno é uma resposta do mundo ao nosso mundo interior, tá? Então, quando nós estamos sendo motivados, quando a nossa motivação é uma motivação que nós vivemos apegados àquilo que não deu certo na nossa vida, a uma vergonha que nós passamos, né? O sentimento de culpa, o sentimento de raiva, o sentimento de inveja, né? Enfim, né? O medo crônico, né? Então, o que acontece é exatamente que você está sozinho, né? Mas você está arrumando alguma coisa, é como a gente diz, está procurando sarna para se coçar. Então, é muito comum as pessoas estarem procurando esse ditado popular, né, que diz: você está procurando sarna para se coçar. Então, você está procurando alguma coisa para você estar reclamando da vida. Você está procurando alguma coisa para estar se comportando de uma forma a que você se mantenha no estado de angústia, né? Ou seja, não ter um estado de angústia, um estado depreciativo, né? Um estado onde você se nega, onde você se rejeita, onde você não se aceita, e um estado onde você não aceita as pessoas que são diferentes de você, né? Então, basicamente, né, o que o David Hawkins, né, esse trabalho científico que também norteia o trabalho que nós estamos fazendo, eu e a Eveline, com reprogramação quântica celular, é perceber que cada momento da nossa vida nós estamos criando programas. Você está criando programa, né? Você tá me assistindo agora aqui, o que eu estou falando, né, à medida que você está absorvendo a informação que eu estou trazendo para você, você está criando memória, né? Você está criando memória. E dependendo como você esteja recebendo a informação que eu estou lhe passando, né, eu peço a você que apenas fique atento, atenta, sem julgar o que eu estou falando, tá? Apenas você mantenha-se com atenção. Só o fato de você conseguir manter-se com atenção no momento presente já é uma coisa extremamente preciosa para aumentar o seu nível de inteligência positiva e para ativar um comportamento positivo das suas células no nível dos telômeros, que são os telômeros, né, através de uma enzima telomerase, que tem a ver com o nosso estado de saúde, com o nosso estado de paz, com o nosso estado de inspiração, com o nosso estado de doenças também, né? As pessoas que envelhecem mais rápido, elas têm os telômeros, eles se encurtam à medida que a cada divisão celular, os telômeros se encurtam naturalmente, mas eles podem se encurtar mais rapidamente do que o comum, né? Obrigado, Eliana. Ele pode se encurtar numa velocidade muito maior, né? Em função do seu estilo de vida, em função da forma como você está lidando com seus pensamentos, com seus sentimentos, com as suas ações, né? Então, o que acontece é que nós estamos
aqui, né, todos nós estamos aqui para evoluir, tá? E aí a evolução significa, tá, ampliação da minha percepção de realidade. Então a mente, o que a gente chama de mente, é nada mais é do que o nosso cérebro agindo, né? Nosso cérebro em ação. Mas o nosso cérebro, ele age em função das memórias passadas, tá? Então, dependendo do tipo de memória que você está acostumada a ativar, você estará puxando a sua energia para baixo, ou você está puxando sua energia para cima. Ou seja, ou você está evoluindo, ou você está vivendo a vida estagnada, ou você está até involuindo. Tem pessoas que involuem, elas ficam mais brutas com o tempo. Elas ficam mais sofridas com o tempo, ficam mais infelizes com o tempo, elas ficam mais doentes com o tempo, né? Elas ficam mais sem esperança com o tempo. Tá? Então, o que nós estamos trazendo com esse trabalho que nós tivemos, temos a missão grandiosa de compartilhar com vocês, é de dizer: olha, existe um único caminho para a humanidade, é evoluir, não tem outro, não tem outro. Nós estamos aqui, por que é que Jesus veio para cá, falou de amor e foi morto? Por que é que Buda passou por aqui há 2.500, 2.600 anos atrás, enfim, e trouxe um conhecimento que continua impactando a vida das pessoas? Por que é que esses seres, eles impactam tanto a vida das pessoas? Por que é que eles inspiram tantas pessoas, né? Por que as pessoas que realmente se comportam baseado nos princípios que eles ensinaram, são pessoas de valor muito grande, são pessoas que deixam legados incomensuráveis. Porque essas pessoas, eles estavam no campo do poder. Eles superaram toda a miséria da luta interna, da força, onde você está resistindo contra você mesmo, onde você não se aceita, onde você não aceita o outro, onde você está achando que vai resolver as coisas na base da violência, na base, né, na base da luta, na base da destruição de quem é diferente de você. Esses seres humanos, eles tomaram um caminho completamente diferente. Eles disseram em alto bom tom que o caminho é através do amor, é através da compaixão, é através da bondade amorosa, é através da generosidade, é através de você ter um bom coração, é através de você não gerar sofrimento para as pessoas, e muito menos para você, naturalmente. Tá? Só que isso não é uma coisa fácil numa humanidade com muitas desorientações, com muitas confusões, onde as pessoas estão exatamente prisioneiras, né, desse, o que a gente chama de ego, nada mais é do que um programa automático que está estimulando as pessoas a viverem cada vez mais sem esperança. Numa vida confusa, elas acham que vão resolver os problemas dela, gerando mais sofrimento para as outras pessoas, né? A humanidade está cheia disso, por isso que tem tanta gente nas cadeias, né? E entrando mais todos os dias, porque as pessoas estão nessa programação, não é? Por que é que as pessoas estão consumindo cada vez mais álcool ou drogas farmacêuticas ou drogas não proibidas? Por quê? Porque elas estão buscando algo fora delas para compensar esse vazio. Só que eu sinto muito dizer, mas não tem nada fora de você que vai compensar esse vazio. Entende? Não tem, não tem. Nós estamos aqui para aprender a usar a tecnologia avançada que já somos nós. Você não precisa ir para lugar nenhum. Mas não precisa mesmo, né? Você precisa ir para dentro de você, né? Você precisa descobrir o poder, né, que o Criador, né, a Criadora, né, Deus, o nome que você queira dar, a inteligência cósmica, já nos deu em abundância, vida e vida em abundância. Nós já temos tudo, não é? A grande questão é que quanto mais você procura fora e quanto mais você resiste, né, você persiste nos programas que te impedem de superar exatamente a miséria espiritual que muitas vezes as pessoas estão vivendo, né? Que é exatamente a falta de compreensão das leis naturais, a falta de compreensão daquilo que nos impulsiona para o alto.
E aí você termina muitas vezes agindo de forma a impulsionar-se para baixo. Hoje eu estava, né, conversando com os nossos alunos e alunas do curso de reprogramação. A gente tem um grupo de interação e eles estavam questionando sobre as medidas radiestésicas do nível de saúde, do nível de consciência, dos sete chakras, e questionando se isso não tinha alterações durante o dia em função do que comia. Eu digo, mas sim, claro, não é? Dependendo do que você come, a sua vibração muda, a sua energia muda. Em função do que você bebe, a sua energia muda, né? Essa quantidade de álcool que as pessoas estão bebendo, né, é altamente depreciativo para a sua saúde, para a sua integridade energética e espiritual, né? Eu deixei de beber álcool há algum tempo, né? E eu tenho estudado muito ultimamente sobre o álcool. Estou impressionado, né? Como é algo, né, que é algo socialmente aceito, e como é algo com potencial de destruição, né, absurda, né, absurda, da saúde, do nível de consciência das pessoas, da noção de limites, né? Então eu tô num processo, eu estou achando muito bacana, porque eu venho pesquisando e tem novos neurocientistas, médicos também trazendo uma visão sobre o álcool muito interessante, que eu quero depois trazer isso em outro momento para vocês, né? Nessa perspectiva da gente buscar olhar com profundidade para as coisas, né? Porque eu aprendi a beber com 12, 13, 14 anos, nem lembro direito, fumar. Então, uma série de coisas que eu não, assim, todo mundo faz e você faz, né? E aí daqui a pouco fica até difícil você não fazer, porque todo mundo acha que você tem que fazer o que todo mundo faz, não é o que é melhor para você. Por isso que eu venho falando para as pessoas: busquem, estudem. É, esses livros, como eu venho dizendo, que estão aqui, não são decorativos, não, são livros que eu estudo. Eu estudo todos os dias, né? Eu estava agora no Hotel Fazenda, mas todo dia eu estudo, eu me divirto estudando também, né? Porque para mim é uma diversão estudar coisas que me transformam numa pessoa melhor. Ou seja, estudar é trazer conhecimentos elevados. Não tem coisa para que mais me nutra a minha alma, meu espírito, do que aprender com pessoas que são mais evoluídas do que eu, aprender coisas novas, sempre sendo do ponto de vista científico, do ponto de vista espiritual ou político, seja lá o que for, né? Porque eu sou uma pessoa que gosta de estudar sobre tudo, né, para conhecer, né, para que eu possa falar a partir de referenciais, né? Eu não possa é difícil uma pessoa me manipular, porque eu tenho conhecimento. E quando eu não tenho conhecimento, eu vou atrás. De vez em quando as pessoas me fazem perguntas, porque muita gente acha que eu sei de tudo, né? Mas não é assim. Eu sei o que eu estudo, mas tem coisas todos os dias. Oi, querida Ana, que bom você por aqui. Então, as pessoas me fazem perguntas assim de coisas que eu digo: isso eu não sei, mas eu vou estudar. Eu quero saber, entendeu? Então, assim, eu tenho a humildade de dizer que eu não sei muitas coisas, e não sei mesmo, né? Mas eu também tenho a dignidade de querer saber, né? De querer saber e saber com profundidade. Então é isso que eu recomendo para vocês, né? E aí, quando nós começamos esse trabalho, eu e a Eveline, de reprogramação quântica celular, foi exatamente um insight que eu tive, né? Tudo começou numa conversa que eu tive com ela. Eu disse: olha, a gente está trabalhando para elevar o nível de consciência das pessoas. O sofrimento está exatamente porque as pessoas não sabem acessar o seu poder. Ela não sabe ativar o seu poder pessoal. E elas estão usando muita força. Elas estão agindo muitas vezes contra elas. E elas não sabem disso, não sabem como fazer de outra forma, né? E aí eu falei para ela: olha, se nós conseguirmos desenvolver uma técnica que eleve rapidamente o nível de consciência das pessoas. Porque quando eu comecei a estudar, eu vi que a questão da saúde, da felicidade, da sabedoria, da paz interior, né, da prosperidade material e em todos os níveis, tem a ver com o nível de consciência, né? Eu digo, então, a grande questão, né, a grande questão está: coloca som de fone de ouvido quem está achando que está fraco o som, porque quando é uma pessoa só reclamando, normalmente é o problema do aparelho da pessoa. Coloca um fone de ouvido que vai melhorar para você aí, Lacerda, né? Então, foi exatamente, né? Foi exatamente
essa perspectiva que nos trouxe a dizer, olha, e se nós conseguirmos acelerar esse processo? E aí, a grande questão é, só que as pessoas estão programadas, elas têm um programa. E esse programa está registrado em cada célula do seu corpo, e que está registrado a nível dos telômeros, né, que são essas estruturas que estão ali no final dos cromossomos, né, e cada divisão celular, ele tende a encurtar. E ele pode encurtar mais rápido, as pessoas ficarem velhas mais rápidas. Elas podem adoecer mais rápido, elas podem morrer mais cedo, elas podem ter múltiplas comorbidades. As pessoas, a maioria das pessoas que morreram com Covid, são as pessoas que tinham múltiplas comorbidades. Ou seja, elas viviam num estado de agressão tão grande no seu corpo, seja pelo alimento, seja pela bebida, seja pelo excesso de álcool, pelo excesso de cigarro, né? Seja pela comida intoxicada, né? Seja pela raiva, pelo ódio, pelo ressentimento, pelo sentimento de vingança, pela dificuldade de relacionar com seus pais, né? 50% da agressão às pessoas na terceira idade são feitas pelos filhos, gente. Eu fico pensando o grau de sofrimento dessas pessoas, né, que estão agredindo os seus pais. 10% são feitos de agressão são feitos pelos netos. Então imagine, né, como essas pessoas que estão vivendo nesse contexto, o quanto elas estão sofrendo, né? Elas estão gerando sofrimento e elas estão sofrendo também, né? E eu não estou aqui querendo julgar ninguém, né? O meu trabalho não é julgar, né? Eu sou professor e mentor de pessoas livres. Meu papel não é julgar ninguém. O meu papel é trazer para vocês uma perspectiva de um caminho, né, que seja belo, né? Um caminho que eleve você, que transforme você numa pessoa melhor. Um caminho que você possa lidar com você, né? Onde você possa calar as vozes negativas que estão destruindo a sua vida. Porque tem pessoas que estão se suicidando, não são poucas pessoas. E são exatamente as pessoas que estão em níveis de consciência muito baixos. Então, a grande questão é como a gente puxar essas pessoas para níveis de consciências mais altos. Então elas estão no domínio da força, elas estão exatamente ali no orgulho, elas estão na raiva, elas estão sendo comandadas pelo medo, pelo desejo de encontrar alguma coisa fora do mundo que resolva os problemas dela, ou alguém, né, que vá, né, promover. Gente, eu peço a vocês aqui no Instagram que quem quiser fazer pergunta, coloca ali na interrogação, e o pessoal aqui também do Zoom, vocês podem anotar, e eu vou parar depois só para responder pergunta de vocês, só para não interromper o raciocínio, né? Então, como é que eu posso? Então, a grande questão, eu preciso me movimentar para o alto, né? Movimentar-se para o alto eu preciso trazer clareza às minhas decisões, eu preciso agir com mais sabedoria. Como é que eu ajo com mais sabedoria? Eu só posso agir com mais sabedoria se eu tirar um aprendizado das experiências que eu vivi, se eu deixar de ser vítima. Então, me colocar num local, né, que é exatamente o que eu chamo de adultização, né, é você ser uma pessoa adulta e você é responsável pela sua vida, né, onde você está ali o tempo todo aprendendo, né, você está numa perspectiva de aprendizado, né, e aprendizado sobretudo com você, né. A pessoa que eu mais aprendo é comigo mesmo, né? E quanto mais eu invisto em mim, quanto mais eu crio condições melhores, né? Quando mais eu bebo, agora mesmo eu estou tomando aqui uma água verde, né, com própolis. Então, quanto mais eu qualifico aquilo que eu coloco no meu corpo, eu tô elevando a vibração do meu sistema. Eu estou entregando, né, para as minhas bactérias as melhores condições para que ela produza a serotonina, gente. A serotonina, que é o hormônio que está associado à nossa capacidade de resiliência, e que ele vai exatamente reduzir estresse, né? Vai atuar no seu humor e vai trazer a sensação, desencadeia a sensação de felicidade, né? Ela é 95% produzida no, no, nos intestinos que habita suas bactérias. Então, assim, existe toda uma cadeia energética, né, alimentar, que você precisa entender, porque você muitas vezes está doente ou está tendo problemas de saúde, exatamente porque você está contaminando o seu corpo com muita toxina,
Muito produto industrializado. Você está contaminando o seu corpo porque você acorda todo dia pensando sobre aquilo que não deu certo. Né? E sem tirar um aprendizado e se colocando, né, como vítima. Né? Essa questão dos pais é uma coisa assim, simplesmente fundamental. Né? Porque aí você tem a mãe, né? A mãe e o pai sendo. A mãe é o sucesso, né, na vida, né? E o pai está ligado, a mãe nos traz, né, durante ali 9 meses, né, na maioria das pessoas, tem aqueles que nascem prematuros, eu tenho um filho prematuro, a Evelyn também tem um filho, então ela fica ali, né, trazendo, a vida vem através da mãe, né, claro que o pai foi coadjuvante do processo, mas o pai leva para a vida, né, então sucesso financeiro, sucesso nos negócios, né, tem a ver com o pai, né? Então é muito importante a gente ter a prosperidade financeira, tem a ver com o pai. E pais que são excluídos, é muito comum que os filhos tenham filhos também que sejam dependentes químicos, que procurem transgredir as leis, as ordens, que é uma forma deles eles encontram de incluir os seus pais, né? Então existe toda uma complexidade que a gente precisa ter essa clareza para a gente ter ações na vida, na nossa vida, que elas nos empoderem. É porque toda vez que você está resistindo ao seu pai, toda vez que você está resistindo à sua mãe, toda vez que você está resistindo a quem quer que seja, o que quer que seja, sem buscar se aprofundar e ter o um conhecimento sobre aquilo, você está exatamente na zona da força. Né? Então, a zona da força é exatamente você está medindo força. Você está o tempo todo na tensão. E por que é que quem vive, né, no ambiente da força, por que é que não prospera? Por que é que as coisas não evoluem? Porque tem a chamada terceira lei de Newton. Se você faz uma força, uma ação, você recebe uma reação, tá? Então toda ação sua, ela vai ter uma reação. Então se sua reação é uma reação de força, que ela gera sofrimento em alguém, ela gera dificuldade para alguma pessoa, né? E sobretudo para você, né? Você vai estar plantando uma semente que você está ali exatamente comprometendo a sua felicidade. Então, enquanto você não tiver clareza que só você compromete a sua felicidade, só você compromete a sua prosperidade, só você compromete a sua saúde, né? Você compromete exatamente porque você está passando a maior parte do seu tempo medindo forças, competindo, querendo ter razão, né? E aí o nível, por isso que nós estamos trabalhando com os nossos alunos, né, esse treinamento de reprogramação quântica celular, daqui a pouco eu falo de umas novidades para vocês, né? Ele está exatamente possibilitando, né? Ele está possibilitando que as pessoas possam sair desse nível de resistência e elas comecem a acessar o seu poder, que é exatamente quando elas chegam no nível da coragem, na escala Hawkins, que é uma escala logarítmica, que é o valor da coragem é 200, que na verdade é 10 elevado à potência de 200, né? Então você vai perceber que ali as pessoas, e aí você não imagina a alegria que nós estamos tendo com os nossos alunos, cada aluno que está chegando no nível da coragem, e eles estão evoluindo, estão passando para a neutralidade, estão passando para a vontade, né? Ou seja, então, tem gente que já está chegando no nível da racionalidade, daqui a pouquinho tem gente chegando no nível do amor, né? Que é exatamente o que nós queremos, só 4% das pessoas, né? Só 4% das pessoas atingem o nível do amor, né? Só 0,4% da humanidade atinge o amor incondicional, né? Então nós estamos querendo contribuir. O nosso projeto é bem ousado. Nós estamos querendo aumentar essas estatísticas. 85% das pessoas vivem na força, ou seja, no nível abaixo de 200, né, na humanidade, né? E apenas 15% estão acima da coragem para cima. Então, o nosso trabalho hoje é contribuir para que você possa também, né, fazer parte desse movimento, né, onde você acesse níveis cada vez maiores. Oi, Claudete, você possa acessar níveis cada vez maiores de consciência, né, para que você
essa live vai ficar gravada assim, para que você possa exatamente trazer essa responsabilidade para a sua vida e você possa acessar esse poder, né? Então, o que é o poder? Como é que você ativa o poder? Você primeiro tem que, né, fazer um processo de limpeza interior, de desintoxicação. Você precisa identificar o que é que dentro de você está puxando você para baixo, né? Ou seja, está tirando a sua paz, está tirando a sua esperança, está tirando a sua alegria, né? Então você precisa olhar também para os relacionamentos, para o tipo de relação que você está tendo, porque você pode estar vivendo relações tóxicas. E nós não somos obrigados a estar dentro de relações tóxicas, nem com a família. Então você precisa ser seletivo, ser uma pessoa que esteja buscando qualidade nas suas relações. Mas é importante também você entender que muitas das relações tóxicas que você está atraindo é uma parte sua que está precisando desse aprendizado. Então você tem que olhar para você também. Você precisa assumir essa responsabilidade e perguntar: o que é que eu preciso aprender com essa pessoa? Essa pessoa que me dá tanto trabalho, o que é que eu tenho a aprender com ela? O que é que ela está me possibilitando? Quais são as oportunidades que a vida está me trazendo através desses relacionamentos que eu não consegui compreender muito bem ainda, né? Então, quando nós estamos num processo de abertura evolutiva, nós estamos exatamente tendo a clareza que nós podemos ativar dentro de nós um campo de sabedoria, que a sabedoria vem com o aprendizado. E você pode ativar o que Jesus chamou de fé, que é quando você confia, que você, quando Jesus diz, a sua fé lhe curou. Ele está dizendo, você tem algo dentro de você que lhe cura. Então você percebe que tem algo, você começa a perceber que, na verdade, as coisas estão acontecendo dentro de você. Você produz matéria, você está produzindo matéria agora quando eu estou falando. Você está produzindo aí neurotransmissores, você está produzindo moléculas da emoção enquanto eu estou falando. Dependendo da forma que você está reagindo ao que eu estou falando, você está produzindo neurotransmissores bons ou não, né? Eu espero que esteja produzindo bons, eu espero que eu possa estar motivando você, trazendo esperança de você ser uma pessoa melhor. E simplesmente você trazendo esperança, você produz a dopamina. A dopamina é o neurotransmissor poderosíssimo porque ele está associado à motivação. Então, se eu conseguir trazer um 1% a mais de motivação que você tem, para que você busque um sentido maior na sua vida e não fique refém dos mesmos tipos de pensamentos carrancudos, cascudos, aquelas coisas negativas que não levam você para lugar nenhum, deixam você ali emperrado, uma vida triste, uma vida sem sentido, uma vida doentia, né? Uma vida raivosa, né? Uma vida onde você não consegue nem dormir direito, né? Não consegue nem saber cuidar de você. Então, assim, o que eu quero dizer é que você tem esse potencial, né? Agora você precisa saber ativar isso. Então, ativar o poder é você primeiro recuperar essa energia, né? É você ir atrás dessa possibilidade, é você investir, né? É você investir em conhecimentos que te elevem. Então, assim, não tem coisa que mais me alegra quando eu encontro um livro, quando eu encontro um filme que me traz uma compreensão mais expandida do que eu tenho, né? Então, você está sempre aberto para expansão, para agregar valor, para, né? Ou seja, conversar com pessoas que sabem mais do que você em áreas específicas que fazem a diferença na sua vida, entendeu? Então, assim, a busca do poder é exatamente essa busca por aprimoramento, é essa busca de você se colocar naquele lugar de humildade, né, que o Sócrates disse, eu só sei que nada sei, né? E assim, olha que eu estudo muito há muito tempo, viu? Eu estava falando, Evelyn me deu um violão novo de presente, nosso que eu inaugurei agora nessa viagem que nós fizemos, né? Eu vou até ver se eu trago o violão para tocar uma música para vocês, né, no final. E eu estava falando pro filho dela, né, da importância. Eu dei 3 livros de presente para ele, né? Ele tem 8 anos, né? Porque essa garotada fica vendo videogame, né? Se deixar, ele passa o dia no videogame, no celular. Ele é um garoto muito inteligente, né? E eu falando exatamente. E ele ficou lá ouvindo eu tocando as músicas, né? Eu toquei várias músicas, relembrei músicas minhas e de outros compositores que eu adoro. E eu estava falando para ele, né? Eu digo, olha, essas poesias que eu faço,
Foi possível porque eu li muitos poetas. Eu li os maiores poetas do mundo, brasileiros e fora do Brasil, Pablo Neruda, Ricardo Drummond de Andrade, T.S. Eliot, né? Então, assim, os prêmios Nobel, né, de literatura. Então, eu li muita literatura de altíssima qualidade, né? Então, isso me deu uma base, né? E eu ouvi muita música de qualidade, né? Então, eu não sei, eu nunca estudei música, mas eu tenho facilidade de compor porque eu ouvi tanta coisa boa, né, que meu cérebro, de repente, criei, eu tenho um certo dom de compor, né, mesmo sem nunca ter estudado música, né, e de fazer poesia sem nunca ter ido para uma escola de poesia, porque eu, na verdade, fui para a escola dos grandes poetas, né. Então, uma coisa que eu sempre recomendo às pessoas, para você que está querendo ativar o poder na sua vida, é procure ler mais, procure estudar mais, né, procure ler pessoas que estão numa vibração muito elevada, mais elevada do que você. Né? Eu li biografia de Einstein, eu li biografia de Gandhi, eu li biografia de Galileu, de Newton, dos grandes cientistas. Eu estudei filosofia, né? Voltaire, Rousseau, Sartre, né? Então, os grandes filósofos do nosso tempo, né? Eu estudei, né? Porque eu queria exatamente saber como é que pensavam essas pessoas que fizeram a diferença no mundo. Então, eu acumulei uma série de conhecimentos que, quando eu pego uma caneta para escrever, eu escrevo. Eu tenho 10 livros publicados. Eu posso publicar hoje talvez 100 livros com o conteúdo que eu já tenho gravado, que eu posso pegar uma palestra como essa e transformar num livro, transformar num e-book, né? Então eu tenho muitos conteúdos porque eu estudo e o meu propósito é aprender cada vez mais, né? Para compartilhar cada vez mais, para gerar benefícios para cada vez mais pessoas, entendeu? Porque o meu propósito é deixar o mundo melhor do que eu encontrei, né? Isso me faz muito bem. Então, assim, se você quer ativar o poder na sua vida, você precisa de um propósito. Um propósito seja maior do que você. Um propósito que impacte, né, as pessoas. Então, procure naquilo que você faz, né, fazer sempre o melhor, né? E busque esse aprimoramento. E busque perceber, né, na simplicidade do viver, perceber como você é um arquiteto, né, é um artesão, né, da sua própria história a partir, né, das modelações que você está fazendo no seu cérebro. A neurociência, que eu estudo muito, né, fala da neuroplasticidade. Então, seu cérebro é como se fosse uma massa de modelar que você, à medida que você vai ali modelando através de novos conhecimentos, ele vai criando formas, né? Ele vai criando forma e você pode expandir. O Einstein dizia, uma pessoa que se abre, né, o cérebro, né, que se abre para uma nova ideia, ele nunca mais vai voltar ao tamanho original. Ele não tem como voltar, né? Então, quando nós estamos num caminho de busca, um caminho de busca evolutiva, nós simplesmente não tem como voltar, porque veja, né, eu vejo os nossos alunos da reprogramação, né, quântica celular, nossos alunos e alunas, a alegria que eu vejo. Nós fizemos aqui uma live essa semana com 5 alunas nossas, né, eu até recomendo, quem não viu que assista, você precisa ver a alegria delas. Algumas delas estão aqui agora, a alegria delas pelo que elas estão conquistando, por elas estarem evoluindo, por elas estarem melhorando. Então, elas estão assumindo, acessando o poder de ser uma pessoa melhor. Estão se alegrando com isso. E agora elas são terapeutas também de reprogramação quântica celular e estão fazendo a diferença na vida de pessoas. Estão impactando a vida de outras pessoas. Então, assim, você evolui e quando você evolui, você percebe que é muito legal contribuir para que as pessoas evoluam também. Porque você evolui mais rápido ainda. Não é o que o São Francisco nos ensinou, é dando que se recebe. Então, quanto mais você dá, doa, mais você recebe, né? Mais você se expande como ser humano, né? Então, a ideia é que você esteja nesse campo buscando, né, o campo do poder, né? Porque o poder, ele é autoafirmativo, né? Você não precisa explicar o poder. A força não, a força ela tem que você tem que justificar a força, porque ela está em níveis de vibrações mais baixas, né? Então, toda essa
toda essa celeuma que a gente vive no nosso país hoje é porque exatamente você tem muitas pessoas estão no campo da força, né? Elas estão no campo da resistência. Elas estão acreditando que vão resolver os problemas da vida dela ou do país através da violência. Né? E isso é uma visão arcaica que não dá certo. A força é sempre derrotada pelo poder, sempre derrotada pelo poder. Né? Por isso que os grandes mestres eles vão sempre influenciar a humanidade de uma forma muito auspiciosa, porque eles estão no campo do poder. Você não vai ver Jesus ensinando alguém a matar outra pessoa que pensa diferente dela, ou que ela tem uma cor diferente, ou ela tem uma opção sexual diferente, ela tem que ser extinta, né? Ou ela tem uma opção política diferente, ela tem que ser morta por aquilo. Você não vai encontrar isso, né? Você só encontra as pessoas que têm uma compreensão limitada, que elas não percebem que a extinção, que a exclusão, a Bert Hellinger, quando a gente traz a visão sistêmica de Bert Hellinger, fica mais clara ainda. É dizer, olha, não dá, não jogue o jogo de perdedor, não exclua ninguém, não trabalhe com a exclusão. Né? A natureza, o universo, não trabalha com a hipótese da exclusão. Né? A exclusão gera sofrimento, e sofrimento gera karma, volta para você, você vai ter uma vida infernal, você vai viver exatamente no domínio da força, né? E nessa resistência, nessa resistência, nessa resistência, aí vem a doença, vem as dificuldades dos relacionamentos, a pessoa não aprende, ela resiste, ela reclama, ela se coloca como vítima, né? E ela está ali, ou ela se culpa, ou ela tem medo das coisas acontecerem de novo, ela está o tempo todo dentro de um processo de autoaprisionamento porque ela está na força, né? Ela está na força. E aí é exatamente isso onde você precisa ativar o poder, acessando níveis, pessoas que estão exatamente compreendendo a realidade de uma maneira mais expandida e que são pessoas que estão fazendo a diferença no mundo. São as pessoas que transformam, que inspiram as pessoas a serem melhores. Então, a primeira coisa é exatamente isso. Você está inspirando as pessoas a serem melhores, né? Então, essa é uma forma de você ativar o poder, né? Você inspirar as pessoas a serem melhores. Como é que você inspira as pessoas a serem melhores? Você sendo uma pessoa melhor, não é mesmo? Porque no momento que eu me transformo numa pessoa melhor, e você, né? As pessoas, é interessante, né? Tem pessoas que me veem só pelo celular, né? Pelas lives, né? E quando me encontram, diz: poxa, mas você é desse jeito mesmo que eu pensava, né? Eu digo, pois é, eu sou essa pessoa mesmo. Ou seja, eu não estou criando um personagem, né? Eu não estou criando um personagem. Então eu sou o que sou. O que eu digo que eu sou, se você me conhecer pessoalmente, eu sou aquilo mesmo. Eu não estou criando personagens. Entendeu? Então seja autêntico, seja verdadeiro, né? Seja digno, né? Ou seja, honre, né? Honre a sua palavra, né? Ou seja, seja verdadeiro, não minta, não se alie a quem está no campo da mentira, né? Ou seja, não se deixe levar por mentira nesse mundo que a gente vive, né? Onde as pessoas estão tão acostumadas com mentira e assim estão se esvaindo, né? Estão se esvaindo, estão exatamente porque estão no campo da força, elas estão indo para um lugar que não faz sentido, né? Que não faz sentido, que tiram cada vez mais a energia delas, né? E a grande questão é nesse campo da força, né? Nesse campo da força você vai ver que a sua energia está sempre, né? Ou seja, porque você quanto mais força você faz, mais força contrária você recebe. É a terceira lei de Newton. Né? Toda ação comporta uma reação de mesma direção e sentido contrário. Se aplica uma força horizontal, vai receber uma força na direção horizontal, mas contra você. Então, quanto mais força você faz, né, mais força contrária você recebe. Quanto mais resistência você tem, mais resistência você recebe. Né? Quanto mais agressividade você tem, mais agressividade você recebe. Quanto mais intolerância você tem, mais intolerância você recebe. Quanto mais violência você tem, mais violência você recebe. Entende? Porque a força vai sempre perder para o poder? Porque o poder, ele está no campo da espiritualidade, né? A força está no campo da religião, né? Da religião, você vai ver a distorção na religião.
né? Você tem pessoas que falam de Deus ou de Cristo e só pregam a morte, só pregam a violência, né? A espiritualidade, não, ela não. A espiritualidade é o que Jesus ensinou. Você não vai ver Jesus e não mate a pessoa que pensa diferente. Você mata, manda matar, compra um arma para matar a pessoa. Você não vai ver Buda falando isso, né? A espiritualidade, eles estão sempre na não violência. A grande arma é não violência. A maior arma das pessoas que estão no campo do poder é o amor, né? É a fé, né? É a sabedoria, é a busca por paz, né? É a busca pelo conhecimento que leva ao autoconhecimento. Não é destruir o outro, né? Não é falando mal do outro, é mostrando, sendo um exemplo do que pode ser melhor, né? Você não vai ver pessoas que estão no campo do poder motivadas em estar sempre falando mal das outras pessoas, promovendo intriga, promovendo fofoca, né? Então, quem está no campo do poder, ela percebe que isso não faz sentido mais, né? Não faz sentido porque você é tudo aquilo que você está falando, né? Tá emanando a sua energia densa, negativa. Você está se contaminando, né? E você está atraindo aquilo que você está negativamente impulsionando. Você está criando um rastro, né, de dificuldades para a sua vida, entende? Então, a grande questão está exatamente nesse contexto, né? E aí, eu vou falar, já que a gente está nesse momento político, né, tão denso no nosso país, eu vou trazer exatamente algumas reflexões aqui, né? Coincidentemente, eu estava lendo o livro Poder, O Poder na Política. Olha só que coisa interessante. Eu estava lendo esse livro ontem, relendo, na verdade, acho que pela terceira vez, e eu estava comentando isso com a Eveline, né? E hoje começou a acontecer essa confusão toda no Brasil, né? E eu não estou aqui, né, julgando, né? Esse meu trabalho não é de julgar ninguém. Meu trabalho é de trazer quais são as melhores condições, porque as pessoas que estão no campo da violência, elas estão em sofrimento, né? Não é um bom lugar, não é um lugar legal para ninguém ficar na confusão. Nós precisamos é exatamente nos aprimorar como ser humano. Precisamos trazer para essas pessoas esperança, né? Ela dizer: você precisa ser melhor do que você é, né? O caminho da destruição do outro não é um bom caminho, né? O caminho da negação não é um bom caminho, né? É o caminho do aprimoramento que nos eleva, tá? Então, o David Hawkes, ele traz, por exemplo, que a Constituição americana está calibrada em 700, né? Sabia disso? Por que que os Estados Unidos é um país tão poderoso? A Constituição deles é muito forte e é baseada exatamente nos direitos inalienáveis do ser humano, tá? É baseado na democracia, tá? Claro que o próprio Estados Unidos vem se corroendo nisso também, vem sofrendo esses problemas que nós estamos vivenciando no mundo todo, tá? Então, nós estamos, na verdade, numa queda de braço, tá? Entre a força e o poder, né? No intuito de que a gente possa evoluir. Né? Eu posso evoluir e possibilitar todos os seres humanos, sem exceção, né? Porque quem está nesse campo, você não vai querer que as pessoas que você considera seu inimigo, que elas sejam destruídas. Não, eu quero que as pessoas que são meus inimigos, né, que eles evoluam, que sejam pessoas melhores, né? Porque eu não quero destruir as pessoas que eu não gosto, né? Eu não quero o mal das pessoas que eu não gosto, né? Eu quero que elas evoluam. Porque pessoas más, pessoas doentes, mas o mundo vai ficar ruim, né? Mas o mundo vai ficar mais doente. Eu quero pessoas saudáveis, não quero desejar o mal a ninguém, né? Seja lá quem for, né? Então, esse é o campo do poder: não deseje mal a ninguém, né? Porque pessoas más vai transformar o mundo num mundo pior. E o mundo pior, você faz parte desse mundo. E essa vibração da negatividade das pessoas, você vai ter que conviver com elas. Entendeu? Isso vai bater na sua porta. E se você estiver, de alguma forma, fomentando isso, contribuindo para isso, eu sinto muito, mas você está atirando no seu próprio pé. Então, a Constituição americana tem 700. A 700 é o início da iluminação. Então, você vai ver por que a nação americana é tão poderosa.
porque ela tem uma constituição, né? Os princípios da Constituição americana são extraordinários, é exatamente o respeito à vida, né? E aí ele traz também, né? Ele traz a reflexão de que os princípios que se calibram até 700 afetam a humanidade durante grandes períodos, que é exatamente dos grandes, né, líderes, né, como Gandhi, Mahatma Gandhi, um indivíduo, né, de cor negra, né, com 45 quilos, derrotou o Império Britânico, que era o maior poder armamentista da época. Como é que esse indivíduo fez isso? Como é que ele conseguiu derrotar sem armas? Porque ele, o que que acontecia? O Gandhi, ele não estava no domínio da força, né? Ele teve que convencer os indianos a ir para a guerra sem armas. Você já viu falar nisso? Você já viu falar que uma pessoa consegue imaginar derrotar a maior potência, o Império Britânico naquela época? Ele dominava 2/3 do mundo, do planeta. E Gandhi, um indivíduo negro com 60, com 45 quilos, com um pano nas costas, entendeu? Ele convenceu os líderes indianos. Ele disse: "Eu vou ganhar esse jogo, mas tem que ser sem armas." O pessoal: "Mas você é louco? Como é que você vai derrotar o maior império do mundo sem armas? Isso não é possível." Ele disse: "Então eu estou fora. Se for para usar arma, eu não entro nesse jogo." Só que ele era um indivíduo. A questão do Gandhi é que ele estava numa frequência acima de 700. Ele era um ser humano iluminado. Ele era muito poderoso na compreensão das coisas. Então ele criou uma estratégia de não violência ativa. E ele chegou a desmoralizar os ingleses, que usaram de toda a violência contra o povo indiano pacífico, sem reagir, né? E eles tiveram que sair de lá. Em determinado momento ele conseguiu um acordo e ele derrotou o Império Britânico. Qual era a frequência, né? Qual era o nível do Império Britânico com aquela pomposidade? Ele estava no nível do orgulho, abaixo da coragem. Então aí o David Hall vai explicar por que é que o Gandhi derrotou, né, o Império Britânico. Depois, na Segunda Guerra Mundial, você vai ter Hitler, né, que era outro indivíduo que trouxe a questão nacional, da questão do nacionalismo, né, mas era um ditador, era uma pessoa, né, que queria, a lógica dele era da destruição dos judeus, dos negros, dos homossexuais, dos comunistas, dos socialistas. Ou seja, era a raça, era o império da raça germânica, que era a raça pura. E aí tem que destruir tudo, porque a raça germânica é a raça pura. Então a lógica do Hitler era a destruição de tudo que era contrário, né, para que a raça germânica fosse hegemônica no mundo, né? E aí o que aconteceu? O Hitler, ele sofreu uma derrota ali, na Inglaterra, exatamente na ilha, ou seja, ali no Reino Unido, porque lá estava um indivíduo com um nível de vibração muito alto também. Ele não era um ser iluminado, mas ele estava acima da frequência. A frequência do amor é de 500, ele estava na frequência de 510, que era o Winston Churchill. E ele conseguiu levar valores tão elevados, entusiasmados para a população, que eles derrotaram o Hitler, né? Então você vai encontrar isso, né? Você vai encontrar isso a nível da história, né? O comunismo arcaico, na verdade, da ditadura soviética, né, desabou há 30 anos atrás. Você sabe quem foi a pessoa responsável por derrubar a burocracia do comunismo soviético? Foi um indivíduo chamado Mikhail Gorbachev, né? Um pacifista, né? Uma pessoa que não usava armas também, né? E ele disse: "Não, isso não funciona, isso é autoritarismo." E ele desmontou toda a burocracia soviética. Muita gente nem sabe disso, né? Eu vejo as pessoas falando de comunismo, né? Muitas vezes nem conhece a história, né? Talvez nem saiba quem é o Mikhail Gorbachev, que ganhou o prêmio Nobel da Paz, né? O cara que desmontou a burocracia do comunismo soviético arcaico, que era na verdade uma estrutura ditatorial, agressiva também, né? Foi um indivíduo que falava de paz também, que também estava numa vibração muito alta, né? Então é muito importante a gente ver esses processos da história, né? Se você vê outro estadista que eu admiro muito e que recomendo que vocês conheçam, é o Abraham Lincoln. O Abraham Lincoln foi o cara que ali nos Estados Unidos ele conseguiu, na guerra entre Norte e Sul, que era uma guerra exatamente entre o poder e a força. E ele tinha compreensão do que era o poder.
E por isso que ele conseguiu, né? Ele conseguiu levar os Estados Unidos à potência que era. Claro que os Estados Unidos, assim como todas as grandes nações, estão sofrendo, né? E o Hawkins, ele mostra que a democracia é o poder voltado para o povo, pelo povo, né? Pelo povo, para o povo, né? Então, é o governo do povo, pelo povo e para o povo. Essa afirmação está calibrada em 700. Então, a democracia, gente, é o bem maior que nós temos para a humanidade, né? Calibrada em 700 é nível de iluminação, né? Nós precisamos ter estadistas, né? Porque os estadistas são as pessoas que estão governando exatamente para o povo, pelo povo, né? É o governo do povo, né? Então, os políticos, eles estão, na verdade, governando para si. Eles usam o povo, né, para os seus interesses pessoais. Os estadistas estão voltados exatamente para o bem maior da humanidade. Por isso que eles estão. Quando você tem um estadista no poder, ele vai sempre derrotar a força. Vai sempre acontecer isso. E é isso que você precisa perceber no seu dia a dia, né? O poder, né? O que que ele diz aqui é. É claro que o poder está associado ao que sustenta a vida. E a força está ligada àquilo que explora a vida para ganho de um organismo, de uma organização ou de um indivíduo. A força é divisiva, divide, cria confusão, né? E por meio desta divisão enfraquece. Enquanto o poder unifica. Porque no, o poder você não está preocupado em destruir as pessoas. Você está querendo que todo mundo cresça com você, né? Evolua, na verdade. A força polariza. O jingoísmo, né, não atrativo para uma nação militarista, aliena de forma igualmente óbvia o resto do mundo. O poder atrai, enquanto a força repele. Como o poder unifica, não tem inimigos verdadeiros, embora as suas manifestações possam ser objeto de oposição dos oportunistas, cujos fins ele não serve. O poder serve aos outros. A força é egoísta. Os verdadeiros estadistas servem ao povo. Os políticos usam o povo para servir às suas próprias ambições, né? Os estadistas sacrificam-se para servir aos outros. Os políticos sacrificam os outros para os seus interesses próprios. O poder atrai a nossa natureza superior e a força atrai a nossa natureza inferior. A força é limitada, enquanto o poder é ilimitado. Né? Então, esse é o livro Força e Poder, do David Hawke, gente. Né? Então, curiosamente, eu estava lendo esse livro ontem, né, e li alguns trechos para Eveline. Né? Hoje a gente tem essa confusão aí no nosso país, e eu estou trazendo essa reflexão para vocês, né, no intuito de vocês. A gente está precisando pacificar o nosso país, a gente está precisando trazer poder para o nosso país. É uma visão de poder, não uma visão de força, não uma visão de destruição. Isso está gerando muita desagregação, é muita perturbação, entendeu? E as pessoas, elas nem sempre estão sofrendo, né? Mas elas não têm clareza, né? Elas não têm clareza porque as pessoas, quando elas estão no nível da força, elas são muito fáceis de serem manipuladas porque elas estão sofrendo também. Elas estão decepcionadas, elas estão com raiva, elas estão achando que o caminho da vingança, o caminho da violência, né, o caminho de derrotar o inimigo, quem pensa diferente, é o melhor caminho. E não é, né, não é. Né. Será que Jesus agiria assim? Né? Será que Buda agiria assim? Querendo destruir o outro, querendo matar o outro que pensa diferente? Então, se sempre pensa assim, o que é que faria Jesus no meu lugar? Né? Então, é muito importante isso. Então, e aí eu quero aproveitar para convidar vocês, né? Porque nós estamos realmente muito felizes, eu e a Eveline, com os resultados que nós estamos trazendo, né? Nós queremos dar uma contribuição, nós estamos dando uma contribuição ao nosso país, né? À humanidade, de trazer essa perspectiva para as pessoas, de trazer uma perspectiva evolutiva, de trazer uma perspectiva não violenta, né, da paz, uma perspectiva do amor, né, do poder, né, ou seja, do verdadeiro poder, é o poder onde eu tenho autoconsciência,
onde eu me reprogramo, por isso que esse trabalho é chamado de reprogramação quântica celular, porque ele está acontecendo no nível quântico, ou seja, no nível vibracional, né? Nós estamos convidando as pessoas a vibrarem em frequências mais altas, só que para você vibrar em frequências mais altas, você tem que limpar-se das impurezas, você tem que limpar-se das toxinas, você tem que limpar-se das sujeiras e você tem que deliberadamente escolher evoluir, porque você não tem, nem eu, outra solução para a nossa vida a não ser evoluir, né? Porque é exatamente isso, as pessoas mais felizes. Você não quer ser uma pessoa feliz, né? Você não quer ser uma pessoa saudável, você não quer ser uma pessoa sábia, você não quer ser uma pessoa próspera financeiramente, né? Você não quer ter bons relacionamentos, né? Eu imagino que você queira isso, né? Então, o caminho mais fácil para isso é evoluir. Agora, Wallace, evoluir dá trabalho? Dá trabalho, né? Dá trabalho. Dá trabalho, por isso que só 15% estão acima do nível da coragem, porque a gente não tem uma cultura voltada para a evolução. Nós temos uma cultura voltada para a estagnação, né? Nós temos uma cultura onde as pessoas vão buscar soluções nas farmácias, quando as soluções estão dentro delas, né? Então, nós estamos exatamente, buscando inspirar as pessoas a conectar-se com esse poder dentro delas. Porque quando você perceber que o jogo acontece é dentro de você, está bem pertinho aí dentro de você, no seu coração, né, na sua mente, né, nas suas células, né, nas suas bactérias, né? Se você começar a colaborar com suas bactérias, com suas células, né, buscar conexão com seu propósito de vida, você certamente vai ser uma pessoa melhor, né? Você vai não vai querer parar de ir para lugares cada vez melhores, né? Cada vez melhores. Limpeza hepática é bom, com certeza. Mas o mais importante é você ver o que é que está fazendo, né? Que poluição você está levando para o seu fígado, né? Porque a gente tem a coisa das pessoas, não, eu vou fazer um retiro de meditação. Aí pronto, aí faço um retiro de meditação, passa 4 dias, 7 dias, meditando 10 dias, aí depois volta e vai fazer tudo que a pessoa se contamina, né? Então, o mais importante do que essas limpezas, todas as limpezas são boas, todos os detox são bons. Eu faço isso todo dia, na verdade. Tomo suco verde todo dia, né? Tá aí Claudete, nossa aluna, muito bom evoluir, né, Claudete? Claudete, quando nos conheceu, acho que estava na vibração da raiva. Hoje ela já passou lá, já está subindo na vibração da aceitação, né? Então, é uma coisa maravilhosa, né? Então, a gente vê as pessoas evoluindo, ou seja, a vida passa a ter sentido, né? Passa a ser boa, né? Viver passa a ser uma coisa maravilhosa, entendeu? Não é que, não é que você vai deixar de ter desafios, mas você vai lidar com desafios com mais sabedoria, né? De uma forma melhor, não é? Então, é exatamente isso que nós estamos propondo, né? E eu quero convidar vocês que estão aqui nessa aula experimental, para fazer parte dessa jornada, né? Desse movimento, né? Já está se transformando um movimento que é desse trabalho que nós acessamos, né? Nós canalizamos, eu e Eveline, é uma resposta à nossa intenção. O que nós acessamos no campo quântico foi algo que nós construímos primeiro dentro da gente, através de muito estudo, através de muita determinação, através de muito propósito, através de muito amor, né? Através de muita boa vontade, né? De uma boa vontade amorosa de contribuir com o mundo melhor. Então, nós estamos lançando agora, né? Se é natural de Pelotas, então, nós estamos lançando agora o treinamento de reprogramação quântica celular online, né? Nós temos, né, nós já estivemos em 6 cidades, né? Em 3 meses nós conseguimos resultados extraordinários. Nós temos aí já um grupo de pessoas, né, de alunos extraordinários também, já fazendo a diferença, já prosperando também financeiramente, que o nosso objetivo é contribuir com a prosperação financeira, né?
A Priscila está falando ali, evoluindo a cada dia, sou outra pessoa depois da RQC. Que legal, Priscila, né? Então, a gente tem ouvido cada vez mais isso dos nossos alunos e alunas, né? Isso nos alegra, isso nos traz uma responsabilidade muito grande, né? Que nós estamos preparados para essa responsabilidade, porque nós assumimos de coração, esse caminho, né? Esse caminho de levar para as pessoas a possibilidade de evoluir. Nossa vida aqui é tão curta, né? É tão curta. E aí, quando nós encontramos o nosso propósito, né? E quando nós fazemos o que nós fazemos com amor, é natural que a gente impacte a vida das pessoas. E as pessoas impactadas positivamente, elas devolvem para nós essa energia e nós ficamos mais fortes ainda. Nós ficamos mais poderosas ainda, né? Não quero nem falar forte para não entrar nessa dicotomia da força, mas ficamos mais poderosos, né? Nós ficamos com mais motivação ainda para fazer melhor, né? Então eu quero convidar vocês, que estão aqui para participar, desse treinamento, né? De reprogramação quântica celular, né? Nós estamos abrindo a nova turma, presencial em Florianópolis, no dia 22 de janeiro. Nós estamos também abrindo uma outra turma em Salvador, dia 12 de fevereiro. Depois nós estaremos abrindo, né, uma nova turma em Fortaleza, no dia 12 de março, né? E nós estamos abrindo em São Paulo, a segunda turma de São Paulo, dia 8 de abril. O Ponopono é uma técnica muito, muito valiosa também. Eu gosto muito do Ponopono. Eu sou um dos pioneiros no Brasil. Tive duas vezes no Havaí, inclusive, do Congresso de Medicina, Mundial de Medicina Quântica, né? Então, conheço tudo isso muito bem. Então, meu trabalho é fruto de muito estudo, de muito investimento que eu fiz. Tive duas vezes na Índia também, né? Fiz curso avançado de medicina ayurvédica, né? Tive contato direto com a medicina tibetana. Então, o que eu faço hoje é um fruto de tudo que eu investi, né? É todo o conhecimento que eu trago para vocês, nada mais é do que um investimento que eu fiz, tá? E nós temos agora, amanhã, nós estaremos, deveremos estar liberando na Hotmart. Eu já recebi as gravações, vou só fazer uma revisão. Eu acredito que até amanhã à tarde ou noite a gente esteja com esse trabalho online, né? Ou seja, foi gravado. Como é que é o trabalho online, Wallace? É o seguinte, o último evento que nós fizemos em Aracaju, no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Curitiba, em Porto Alegre e, por último, em Londrina, né? Em Londrina. Ana, com certeza, será um prazer ter você participando dessa turma, Ana, né? E conhecer você pessoalmente também, tanto tempo que a gente se conhece online, né? Então, pessoal de São Paulo, aí bota na agenda aí para no dia 8 de abril vocês estarem conosco, né? Então, qual é a diferença do trabalho presencial para o trabalho online, né? O curso é o mesmo, é exatamente o mesmo. A maior diferença é que você vai ter a nossa presença física, né? No curso online, nós gravamos o curso que nós demos em Londrina. Segundo a Eveline, foi um dos dias que eu estava mais inspirado, né? Então, eu dei um conteúdo espetacular. Eu tô sempre buscando me aprimorar naquilo que eu faço, né? Então, você vai receber esse curso gravado, né? O curso RQC, a primeira parte sou eu que dou. Eu trago toda uma fundamentação científica de como conhecimento da reprogramação quântica, a história da própria história, como nós acessamos esse conhecimento, né? Como foi todo o processo, né? Então você vai saber toda a técnica, como foi desenvolvida, o passo a passo, tudo sobre os telômeros, o estilo de vida dos telômeros, o estilo de vida das pessoas que vivem mais de 100 anos, que são exatamente as pessoas das zonas azuis, né? Pessoas que são saudáveis e que estão envelhecendo, sem medicamentos químicos, felizes, alegres e fazendo a diferença no mundo. É exatamente isso que o propósito desse trabalho é exatamente inspirar você a entender que velhice não é sinônimo de doença. Não é mesmo. É o melhor período da vida, é exatamente quando a gente atinge a maturidade, se a gente estiver cuidando bem da gente, né? Então, a ideia dessa técnica é possibilitar o acesso a essa informação, para que você possa ser uma pessoa, que vai fazer a diferença primeiro na sua vida,
e vai ficar muito feliz de fazer a diferença na vida das pessoas, né? Não uso hidrogênio molecular. Então, o que que acontece? E aí você tem o online, né? A Eveline vai fazer a iniciação, ela vai ser feita online. Então, tudo isso foi validado, né? Então, você vai receber a certificação, você vai receber a Orgonite. Não estou com ela aqui porque a gente fez a viagem, a gente não desfez nem as malas, a gente leva a Orgonite para onde a gente vai, né? Aí você vai receber a Orgonite da reprogramação quântica celular, que é que é exatamente uma ferramenta fundamental, né, onde você recebe. Então, quando você se inscreve, né, no momento que você se inscreve no treinamento online, você manda o nosso endereço, o seu endereço a gente já manda, né, a Orgonite vai ser imediatamente enviada para o seu endereço. E quando você receber o endereço, né, por exemplo, amanhã já vai estar disponível, possivelmente a partir da tarde e noite, vai estar disponível a gravação, tá? Então você vai, Eveline vai fazer uma avaliação completa sua antes, do nível de saúde, do nível de consciência e dos seus sete chakras. E aí você vai ver o conteúdo todo, a primeira parte comigo, a segunda parte com a Eveline, explicando a técnica, depois volta para mim, porque tem uma meditação de ativação da glândula pineal. Então, um dos aspectos mais diferenciados dessa técnica é que você vai ativar a sua glândula pineal para acessar frequências mais altas, para acessar exatamente o seu poder pessoal, para ativar a melatonina, as cinco variações da melatonina, que praticamente funcionam como uma verdadeira farmácia, e um ativador de elevação da energia cerebral, de forma que você possa acessar frequências que você usualmente não está acostumado a acessar, porque você está exatamente vibrando em frequências mais baixas. À medida que você vai vibrando em frequências mais altas, é como se você fosse abrindo canais de TV, né? Você só tinha Netflix, aí agora você tem a Amazon Prime, você tem a Net, você começa a ver um outro universo que estava lá, está disponível, mas você não acessa. É porque você não tem o chip certo, não tem, não está exatamente, seu cérebro não está preparado para esse aí, né? Para essa conexão, né? Então você vai ter o acesso a toda essa informação. E aí quando eu ensino a prática da meditação, que é de ativação da pineal, aí a Eveline conclui, né? Ela conclui com a certificação, não, com a iniciação. Então você é como uma iniciação de reiki. Então tem um símbolo, tem uma música, né? Então tem todo um processo, né, de assessoria espiritual muito linda, onde as pessoas saem dali com a certificação de terapeuta. Naquele dia mesmo você já pode atender alguém, e a consulta, né, das pessoas você vai poder cobrar uma consulta de R$ 371, né? Então você, Alan, que dia é o quê? O que é que você está falando, Alan? A reprogramação quântica online, quer dizer, que é a gravação do curso completo, né? Você já pode adquirir agora. Então eu vou pedir para vocês que estão assistindo aqui no Instagram e quem está lá no YouTube, no YouTube não, no Zoom, eu vou pedir para a Laís colocar o link no Zoom do grupo, né? Nós temos o grupo de reprogramação quântica, tá? Então você vai lá para o grupo, nosso grupo VIP, tá? Que no grupo VIP nós colocamos a informação do link, se você quiser online ou se você quiser fazer presencial. Em quatro cidades já estão marcadas. Ah, Wallace, você vai fazer em Belo Horizonte, vai fazer em Brasília, podemos fazer em qualquer cidade. Nós temos uma lista de espera, né, onde você pode entrar nessa lista de espera e colocar lá a sua cidade. Quando a gente tiver um número mínimo de pessoas, a gente abre em outras cidades, né? Claro que a gente vai estar, né? Nós. Oi, meu amor. Você viu a mãe? Vi não. Ela estava aí no quarto. É a Rafa chegando aqui. Então, você fecha a porta, Rafa, por favor. Então, você tem a opção online e a opção presencial. Então, se você estiver aqui no Instagram. Eita! Se você estiver aqui no Instagram, você digita treinamento, se você quiser fazer
o treinamento, tanto o online ou presencial, tá? Porque quando você digitar treinamento, você vai receber o link do grupo VIP do treinamento. Você vai lá para o grupo, lá dentro do grupo eu vou passar informações para você, né, sobre o treinamento, tá? Tem um vídeo, né, que nós gravamos aqui em Londrina, tá muito bonito esse vídeo, você encontra inclusive no nosso perfil. Então é só você digitar treinamento, tá? E aí você vai poder fazer. O mais próximo agora é Florianópolis. No início aí eu vi que tinha pessoas aqui de Florianópolis. Então, dia 22 de janeiro, nós estaremos em Florianópolis, tá? Você adquirindo agora, né? Adquirindo agora, você terá 10% de desconto no treinamento presencial. O treinamento online, ele está com uma promoção. E tem um presente especial que nós estamos possibilitando para você, que é até terça-feira, quem se inscrever no evento presencial ou no evento online, ganha, além dos bônus, né, porque você ganha um egrégora quântica de cura, que é o atendimento à distância que eu faço com a Eveline. Então você recebe a vibração durante 30 minutos da reprogramação quântica celular, tá? Você recebe também um evento de 8 horas que eu gravei em Los Angeles, né, o Salto Quântico em Los Angeles 2016. Você recebe o programa de desintoxicação 30 dias, né, chamado Farmácia Viva, com os alimentos que eu, os superalimentos que eu uso, com os sucos vivos que eu uso, com prática de meditação, de afirmações. Você recebe também o workshop Imunidade, Longevidade e Rejuvenescimento, onde eu explico toda a dinâmica do estilo de vida que faz com que os seus telômeros fiquem mais compridos, né? Eles encompridem e você tem uma vida longa e saudável. E você vai receber, além de tudo isso, o meu curso, digamos assim, o curso pioneiro que eu trouxe para o Brasil, né? Onde eu trouxe pela primeira vez a integração da física quântica com a neurociência e a epigenética, que é o curso Salto Quântico. Tá? Então eu vou dar esse curso, mas só até terça-feira, quem se inscrever. É um presente que a gente está lançando, o curso de reprogramação online, né? Então a gente está dando de presente para quem vai se inscrever online e para quem vai se inscrever também, né, no presencial. Tá? Então quem está aqui no Instagram, gente, quem está interessado em evoluir, né, em ter uma certificação de terapeuta de reprogramação quântica celular, é só você digitar aqui, ó, você comenta treinamento, né? Você comente treinamento para que você possa ir para o grupo de reprogramação treinamento, né? E aí você recebe as informações. Você vai receber todas as informações do treinamento RQC. Eu estou chamando RQC porque RQC é a abreviatura que a gente usa, né? É Reprogramação Quântica Celular. RQC é ao vivo, né? Ou seja, ao vivo significa presencial e online. E aí você pode me fazer, né, qualquer pergunta que você quiser fazer, tá? Wallace, esse conhecimento ele vai me ajudar na cura de doenças crônicas e curas naturais, doenças crônicas e autoimunes, por exemplo? Sim. Na verdade, eita, peraí, só um minutinho aqui que eu acho que eu. Na verdade, ele vai levar você muito mais além, né? Porque você vai ativar dentro de você o seu poder de autocura, né? Lá, isso dá uma confirmada aí se as pessoas estão recebendo, por favor. Marisa, não coloque treinamento online, não, bote só treinamento, tá? Maria, não, é Marisa Linda. Não coloquem, coloque só treinamento. Quando você coloca treinamento, você vai para o grupo do treinamento e aí você vai receber a informação dos dois, tá? Você vai ver a informação dos dois, tanto online, mas para que você receba, porque nós temos um processo automático e a palavra que nós usamos foi treinamento. Então, quem digitou, no caso Maria Zelinda, digitou treinamento online, eu peço que você digite de novo, bota só treinamento, tá bom? Bota só treinamento, porque aí você
vai receber essa informação, né? Aí você, quem quiser me fazer pergunta, fique à vontade agora, tanto no Instagram como no Zoom, tá? Então, o treinamento me dá uma certificação para eu atender? Dá, sim. Você vai sair como terapeuta de reprogramação quântica celular. Quanto é que você, Eliana? Que bom que você vai fazer agora, né, Eliana? Quanto é que você vai poder cobrar por a consulta? A consulta de reprogramação quântica celular você vai cobrar R$ 371, tá? Wallace, você e Eveline, que tipo de apoio você dá aos terapeutas, né? Então, não precisa colocar online, viu, Eliana? Só você botando treinamento, você vai lá para o grupo e a gente manda o link do online para vocês. Vocês que estão entrando agora, a gente vai mandar os dois links para vocês lá, tá? Que tipo de apoio você e a Eveline nos dá, né? Nós fizemos recentemente, que bom, Laís, nós fizemos recentemente um encontro com todas as pessoas das seis cidades, onde a gente tirou todas as dúvidas, onde a gente deu orientação de marketing, onde nós apoiamos os nossos alunos, porque nosso objetivo é que os nossos alunos atendam em cada cidade que a gente passa. A gente está criando, na verdade, uma base de dados de terapeutas de São Paulo, do Rio, de Curitiba, de Londrina. Então, quando uma pessoa nos procura em São Paulo, o que é que acontece? Nós vamos indicar os terapeutas que estão atendendo. Então, na semana passada, eu fiz live, eu convidei cinco terapeutas para exatamente divulgar o trabalho delas, né? Então, quando elas publicam alguma coisa, nós republicamos, né? Então, nós facilitamos. William, seria muito bom você poder participar, William, do treinamento de reprogramação quântica, né? Então, tem pessoas que têm nos procurado, inclusive com doenças mais graves, como câncer, né? Porque nós vamos trabalhar o equilíbrio da pessoa. Nós vamos ativar a glândula pineal, que traz toda a inteligência, que ativa toda a inteligência de autocura, e a glândula pineal ativada, ela também ativa uma outra glândula importantíssima, que é a glândula hipófise, né? Então, é fundamental. E aí a glândula hipófise, ela ativa nada mais nada menos do que o hormônio ocitocina, que é o hormônio do amor, né? Então, assim, é algo, né? Os resultados, gente, que nós temos, de fato, conseguido. A nossa alegria, né? Estava falando com a Eveline da live que nós fizemos essa semana com as meninas, cinco meninas aqui. Cada uma tinha duas de São Paulo, né? Uma de Erechim, outra, deixa eu ver de onde era, do Rio Grande do Sul, né? Então, e os resultados que elas estão conseguindo, né? Consigo, evoluindo e contribuindo com familiares, né? Atendendo à distância, pessoas inclusive de outros países. Outra coisa, você pode atender à distância? Pode, você pode atender à distância, né? E presencial, né? Então, deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhada agora nas perguntas. Quem quiser fazer pergunta no Instagram, coloca aí onde tem essa interrogaçãozinha ainda. Deixa eu começar a responder as perguntas aqui, né? Renata Faria, estou morando em Michigan, posso fazer o atendimento somente online? Pode, pode, Renata. Você pode, você seria interessante você fazer o treinamento online, né? Aí de Michigan, você pode. O treinamento nós criamos online exatamente para ter todo o conteúdo gravado, né? Exatamente igual o que a gente faz presencialmente, e para que você possa fazer essa iniciação à distância para quem mora em outros países ou quem está em outros estados, né, que está com pressa de acelerar o seu processo evolutivo, né? Então você pode fazer isso aí. Para quem já tem a Orgonite, Fátima, a gente faz a diferença. Tem que ver porque a Orgonite teve um aumento agora, né? A gente vê isso aí, Fátima. É só você falar, Fátima, entra em contato com a Laís, porque a gente vai criar um link especial para vocês. Quem já comprou a Orgonite, porque tem algumas pessoas que compraram a Orgonite antecipada, né? Então você vai ter isso aí. No RQC, vocês aprendem a medir a frequência
O Maria Teresa, no RQC nós mostramos, a Eveline vai medir a frequência de todas as pessoas, mas o que é que nós estamos fazendo, né, para que vocês possam dominar essa técnica maravilhosa, que a Eveline é uma mestra nisso, eu também tenho esse conhecimento, que é de radiestesia. Então, no dia 14, agora, dia 14, sábado que vem, né, das 17 horas às 21 horas, nós estaremos dando o curso de radiestesia quântica, tá? Então, no curso de radiestesia quântica, você ganha também de bônus uma egrégora quântica de cura, né? E você já recebe, por exemplo, se você se inscrever hoje no curso de radiestesia, né? Você recebe o curso passado para você já começar a estudar. Então, você vai sim no curso de radiestesia, porque é um curso à parte, tá? No curso de radiestesia, você vai ter todo o conhecimento para medir pessoas, para medir a energia de animais, de plantas, de medicamento, de alimento, de casas, de negócios, de qualquer coisa que você, né, se quiser descobrir poço, né, uma coisa milenar, se faz descoberta de poço, de minas, né? A massagem quântica, não. A massagem quântica, não, Amara. Essa massagem aí tem que ser com um massoterapeuta. Nós não damos curso de massagem, tá? Leandro está me perguntando como se manter uma frequência vibratória elevada. É isso que a gente ensina durante o curso, viu, Leandro? São muitas coisas, né? Porque na verdade nós temos que trabalhar à distância. Uma pessoa aqui no Instagram, você vai poder medir essa frequência à distância. Nós atendemos, né, pessoas, a Eveline atende pessoas do mundo todo. Os nossos alunos e alunas de reprogramação quântica celular, elas estão atendendo. Tem uma das nossas alunas, tem uma cliente dela que mora na Itália. Então você pode medir sim à distância, porque nós estamos usando o princípio da não localidade quântica, né, o emaranhamento quântico, que é o princípio que vai trazer a revolução da computação quântica, que deu o prêmio Nobel a três cientistas. Maria de Fátima, eu gostaria de fazer presencial. Fátima, eu até falei para Laís, para Edilene, para você chamar o pessoal aí de Recife, né? Porque para ir, a gente, quando vai fazer um evento presencial, o investimento é um investimento bem alto. Então a gente tem, são duas pessoas de avião, né? Passagem aérea, hospedagem, translado, táxi. Então é um movimento muito grande, né? Sem falar que as orgonites são enviadas todas para aquele local também, né? Orgonitas, as pessoas recebem também como bônus, né? Lorimar, que se inscreveu já no presencial, ela está perguntando, no presencial, no online: professor, após me tornar terapeuta, eu preciso de uma validação atendendo casos em famílias antes de cobrar? É recomendável, Lorimar, que você treine, tá? É recomendável você treinar com pessoas conhecidas. Faça uns treinos, né? Faça uns treinos para você lhe dar consistência, tá? Não é obrigado, mas a gente recomenda. É aquilo ali, né? Quando você está aprendendo nova técnica, aprende, faz com familiares, né? Faz a mensuração antes, depois, porque aí você vai ganhando consistência naquilo ali, tá? Então é recomendável sim que você faça, chama as pessoas conhecidas, chama ali os seus familiares, atenda algumas pessoas, né? E outra coisa, nós vamos estar, eu e a Eveline, num grupo junto com vocês, tá? Então vocês vão poder tirar dúvida diretamente conosco. Maria Ramos, pode fazer depósito bancário? Pode sim, Maria Ramos. Fala com a Laís, que ela manda os dados bancários da saúde quântica, e você faz os dados bancários. Pode fazer por dado bancário, você pode fazer por Pix, né? Da forma que você quiser fazer. Laís, tem pessoas aqui colocando treinamento, né? Então coloca, por favor, o link. Coloca aqui, né? Aqui dentro não é para colocar o link, ó. Entre no RQC, ó, olha aqui, ó. Entre no grupo RQC Online, né? E aqui você tem aqui o curso, né? Laís está colocando dois grupos do WhatsApp para quem está aqui no Zoom, tá? Esse curso do dia 14, Emília, dia 14, qual é a cidade que você está falando? Eu não falei dia 14.
Eu falei, nós vamos ter. Quais são os dias que nós vamos ter, né? É, presencial, nós vamos ter em Florianópolis, que é dia 22, né? É, em Salvador, dia 22 de janeiro em Florianópolis. Em Salvador, dia 12 de fevereiro, né? Em Fortaleza, dia 12 de março. E em São Paulo, dia 8 de abril, são as próximas quatro cidades. E o online pode ser em qualquer momento, né? É só você adquirir, tá? Tem música, sim. Tem uma música de meditação de altíssima vibração, né? Então, Emília, entre no grupo, porque sou eu que vou dar as informações. Como eu estou aqui, eu não posso dar informação agora. Entrem lá no grupo, depois eu passo lá para dar a informação. Mas eu não posso sair, não posso parar a live para dar informação para vocês agora, tá? Maria Ramos, esse curso, esse treinamento vai ser maravilhoso para você, né? Deixa eu ver aqui outras perguntas que tenham antes, né? Elevar a vibração da consciência, eu lembro que elevar a frequência vibratória espiritual, sim, com certeza, Leandro. Há uma relação direta, né, entre a evolução espiritual e a elevação do nível de consciência, tá? Maria Ramos, se você tiver com algum obstáculo que não possa fazer nessa terça-feira, fala com a Laís, que a gente pode fazer uma exceção, tá? Qualquer, né? A medir a frequência, você vai a medir a frequência no RQC, Maria Teresa, eu já falei. Você vai aprender a fazer no curso de radiestesia que nós vamos dar no próximo, né, no próximo sábado. O investimento para o curso de radiestesia, gente, é apenas R$ 397. Você pode parcelar em até 12 vezes. Adriano, qualquer pessoa consegue desenvolver o método de realmente ter a mão da cura? Pode sim, Adriano, né? Qualquer pessoa pode sim, né? Você precisa estar apenas motivado para evoluir como ser humano. Então, todas as pessoas, sem exceção, que fizeram o treinamento, todas elas evoluíram, né? No mínimo 25 pontos na escala da consciência. É muito importante você saber que a maioria das pessoas aumenta no máximo 5 pontos durante a vida. E um percentual grande mantém-se a vida toda no mesmo nível de consciência. Então, desde que nós começamos o treinamento, o menor número que a pessoa aumentou foi de 25 pontos, né? De 25 pontos na escala de Hawkins, né? Então, isso aí nós já temos essa comprovação, né? Nós temos casos, inclusive, agora de alunas nossas, na live que nós fizemos, de alunos que conseguiram, com seus clientes, aumentarem aí 75 pontos num atendimento, né? Então, assim, isso você vai conseguir sim, né? Qual é o pré-requisito da reprogramação quântica celular? É a sua vontade de evoluir, né? É a sua vontade de ser uma pessoa melhor. É de ativar em você a sua inteligência de autocura, né? O seu potencial de autocura. É se libertar de crenças limitantes. O tripé do treinamento é esse: evolução consciencial. Pessoas mais evoluídas, elas têm mais clareza, né? Elas mudam a química celular, com isso elas ativam, né, exatamente uma nova inteligência, né, nas suas próprias células, ou seja, ativa a sua capacidade de se autocurar. E à medida que você tem mais discernimento, você começa a olhar para aquilo que você acredita e perceber aquilo que não faz mais sentido para você. Fátima está dizendo que na Hotmart está dia 9. Já mudou para o dia 8. Eu acho que o Laís avisa para a Deise fazer essa mudança, tá? São Paulo é dia 8, né? É porque estava dia 9, quando a gente descobriu que era Páscoa, nós fizemos a mudança. Eu acho que a Deise, que é a menina que trabalha com a gente, ela deve ter esquecido de mudar lá no Hotmart, mas já foi feito sim a mudança, né? Sonja, você finalmente vai poder fazer o online, né? Acredito que era você que estava querendo fazer o online, né? Suzy Amaro, Rio das Ostras. Tá gostando dessa aula, né? Que legal, Zé Mara. Deixa eu ver aqui. Ah, poesia. Deixa eu ver aqui.
Leandro disse, o problema é que quando você trata o outro amorosamente, é taxado como bobo, idiota, são pessoas que não sabem o que dizem. É, você, isso, não acredite nisso, né? O amor tem uma força gigantesca, né? Então, deixa eu ver aqui as pessoas que fizeram perguntas. Você vai receber uma música de alta vibração, né? Você indica algum aplicativo de hertz frequência? Não, não estou indicando nenhum aplicativo no momento, não. Quem fizer o curso de radiestesia, não, porque o curso de nós estamos dando já um desconto no RQC, tá? Nós estamos dando desconto no RQC e nós estamos. Você fazendo radiestesia, você vai ganhar um bônus de mais uma egrégora quântica. Quando você faz o treinamento, você ganha uma egrégora. Quando você faz o curso de radiestesia, você ganha mais uma egrégora. Só essa egrégora. O atendimento na egrégora é R$ 191, tá? E você recebe mais dois conteúdos maravilhosos. E você recebe, você escrevendo hoje no Radiestesia, Laís, coloca aí também o de o link de Radiestesia para as pessoas, tá? O radiestesia é importante para o enriquecer, Lorimar. É importante porque aí você vai dominar a técnica. É importante sim, né? A minha frequência, Marcelino está perguntando qual é a minha frequência, né? A minha frequência, a última vez que eu medi a minha frequência foi em novembro, do ano passado, foi logo que eu conheci Eveline, né? Eu estava na frequência do amor, né? E Eveline, ela estava na frequência do amor incondicional. Então a Eveline hoje ela está na frequência da paz, né? Que é de 600, né? Então eu não sei, eu nunca mais medi a minha frequência, né? Vou até pedir para a Eveline dar uma atualizada, mas a última vez que eu medi, eu estava na frequência do amor, que é exatamente o que eu falei para vocês, que é o nosso objetivo nesse trabalho é levar vocês à frequência do amor. Não é uma tarefa fácil, mas é o caminho. Se eu conseguir, vocês conseguiram. Se eu e a Eveline conseguimos, vocês conseguirão também. Então a gente já tem alunos nossos que estão próximos, né? Tem uma aluna nossa que disse que já passou, inclusive, né? Tem dentro do grupo as pessoas estão se medindo e várias pessoas já passaram acima da coragem, né? Então tá bom, Fátima. Fala com o Laís lá para você fazer o online, tá? É importante sim fazer o RQC. Leandro, você está fazendo sempre perguntas diretas, né? Faça perguntas para todo mundo, porque aí eu respondo para todos ao mesmo tempo. Todo mundo vê sua pergunta. Leandro está perguntando, RQC ajuda a resolver crenças limitantes? Essa é uma das coisas mais otimizadas no RQC, é a superação de crenças limitantes. Você vai ter uma aceleração no seu nível. Na elevação do seu nível de consciência, e você vai ter uma aceleração na sua capacidade de se libertar dos lixos emocionais, porque você vai ter mais discernimento, né? Você vai também poder programar suas células numa nova vibração, porque nós vamos dar todo um estilo de vida, que é o estilo de vida das zonas azuis, que é o que eu faço parte. Eu tenho mais de 30 anos que eu me libertei dos medicamentos químicos, então eu sou uma pessoa que pratico isso que eu ensino para vocês. Né? Então eu tenho um estilo de vida extremamente saudável e que eu vou passar o beabá para vocês. Eu vou dizer, olha, é por aqui o caminho, né? É o que eu faço. Você pode até fazer melhor do que eu faço. Né? Eu gosto muito quando os alunos estão dispostos a fazer até melhor do que o que eu faço. Eu vou entregar para vocês o ouro, mas vocês podem transformar, vocês podem fazer aquilo o diamante, né? Fazer, ou seja, uma joia até mais de mais poder. Né? Deixa eu ver aqui. O grupo de radiestesia. Pronto, aqui o de radiestesia. Lorimar, o dia 14 você pode fazer e no outro dia você recebe a gravação, entendeu? Porque eu acho que a gente vai passar mais uns 2 meses para fazer um outro curso de radiestesia. Por isso que a gente está dando, inclusive, o curso anterior para quem faz. Você se inscrever no Lorimar, você recebe o curso de radiestesia passado, que foi o primeiro que a gente fez dia 5 de novembro. E no dia 14 você vai receber de novo, que a gente vai estar sempre aprimorando, fazendo melhor, né? O curso ele é online, mas ele é ao vivo, né? Ele é online, mas ele é ao vivo. Então vai ser no sábado, 17, mas ele fica gravado durante um ano. Então você vai ter o acesso a esse curso, mesmo que você não possa estar presente, né?
Nelly, Laís, coloca o link novamente aqui dos grupos do RQC Online e do presencial, para que as pessoas possam. Pronto, aí está aí, Nelly. Laís está colocando, ó. Então, sobre a reprogramação presencial, você entra nesse link aí, tá? E no online você entra no outro. Quando terminar aqui, eu já vou passar lá informações para vocês dos dois grupos. Lembrando que o presencial nós temos, né? Nós temos dia 22, repetindo também para quem chegou depois, né? Nós temos dia 22 em Florianópolis, 22 de janeiro, dia 12 de fevereiro em Salvador, dia 12 de março em Fortaleza e dia 8 de abril em São Paulo. José Amaro, pós-traumáticos em áreas sentimentais, porque sofreu decepções e humilhação. Claro, querido, não existe nada incurável. Existem pessoas que não estão querendo se curar ou não estão sabendo como se curar, né? Legal, Anita. Acho que você já está lá nos grupos, né, Anita? Então aproveita. Se você não fez ainda o salto quântico, Anita, não sei se você já fez. Lembrando que quem se inscrever até terça-feira, além dos quatro bônus, né, que te dão mais ou menos R$ 1.500 de bônus, você vai ganhar o curso salto quântico. O curso salto quântico, só o curso salto quântico é R$ 1.097. Então você vai receber o curso salto quântico, que é um curso que para você, né, é uma explosão de conhecimentos. É o meu curso pioneiro, onde eu integrei pela primeira vez física quântica, neurociência, epigenética, psicologia positiva, psiconeuroimunologia. Então é um curso muito poderoso. É o curso que influenciou pessoas como Elaine Orives, né? O primeiro curso, quando Elaine Orives fez o meu curso em 2015, né? Ela estava vivendo um momento muito difícil na vida dela e foi o salto quântico que impulsionou a vida de Elaine, né? Ela dá esse depoimento aí, tem até vídeos onde ela me entrevista falando dessa história, né? Todo o processo de superação dela. Que levou ela a ser uma treinadora, uma pessoa muito reconhecida hoje. Poucas pessoas que você vai encontrar hoje que estudaram física quântica, que estão aí, né, fazendo trabalho em física quântica no Brasil, que não fizeram o curso salto quântico, que não foram influenciados por esse. Você fez já, né? Não é, Anita? Beleza, beleza. Eu estava esquecido, eu estava em dúvida se você tinha feito, né? Então, gente, é isso aí, né? Não existe doenças incuráveis, gente. Existem doenças incuráveis quando você vai tomar remédio. Remédio é para remediar. E quanto mais remédio você toma, mais você se intoxica, né? O nosso trabalho é de abrir as portas da percepção, elevar o seu nível de consciência, trazer poder pessoal, né? Então, o primeiro passo. A primeira etapa da reprogramação quântica é você ir para o nível da coragem. Então, quando você chega no nível da coragem, aí a vida começa a ter um novo sabor, né? Então, você se empodera, é um processo de empoderamento, né? É um processo de reconexão com o seu poder pessoal, né? Então, depois do nível da coragem, a ideia nossa é puxar as pessoas para o nível do amor, né? Que é exatamente aí no nível do amor, a sua vida vai passar por uma transformação gigantesca. É gigantesco, inclusive a nível de cura. É difícil algum evento que a gente faça que as pessoas não passem por processos de cura, porque nós facilitamos o caminho para as pessoas. Não é que nós curamos as pessoas. Eu não curo ninguém. Nós não curamos ninguém, mas nós criamos as condições para que você entenda como a cura acontece. E nós vamos dar o roteiro da autocura para você. É que, na verdade, é você que se cura. É aquele papo que Jesus já nos ensinou há muito tempo, né? Foi tua fé que te curou. Então nós somos veículos, né, que inspiramos você a acessar aquilo que você já tem dentro de você. E essa técnica, de fato, ela é uma bênção, ela é muito poderosa. Nós já temos validada com muitas pessoas, são mais de 100 pessoas que já são terapeutas e pessoas que estão fazendo trabalhos e impactando a vida de muitas pessoas. Gente, eu vou ficar por aqui, então, né? Eu vou agora, quando terminar aqui, eu vou passar lá no grupo, vou deixar o link do presencial, vou deixar o link que tem a página do curso, né, tanto do online como do presencial, porque ali tem muitas informações sobre o curso. E aí você que é presencial, você pode escolher
Florianópolis, você pode escolher Salvador, você pode escolher Fortaleza, você pode escolher São Paulo. Se você quer fazer online, né, ou seja, você está numa cidade que ainda não foi contemplada ou está em outro país, eu recomendo que faça o quanto antes. Você se inscrevendo até terça-feira, além de todos os bônus, você vai ganhar o curso Salto Quântico, que é um conteúdo preciosíssimo, né? É um bônus extra, é um bônus que a gente está dando de presente, pela nossa própria alegria de estar proporcionando essa oportunidade para mais pessoas ainda com o curso online, tá? E aí, também, quanto mais rápido você se inscrever no online, mais rápido você recebe a Orgonite, porque você vai precisar fazer a iniciação com a Orgonite na mão, tá? Você vai entrar num grupo fechado comigo e a Eveline, a Laís, a nossa equipe toda lá, e lá nós vamos dar todas as orientações para você. A Eveline vai fazer a medição do seu nível de saúde, do seu nível de consciência, dos seus sete chakras, antes de começar, antes de você fazer a iniciação e depois da iniciação, porque aí a gente quer mostrar exatamente como o curso vai impactar você, que é exatamente isso que você vai fazer nos atendimentos com as outras pessoas, tá bom? Gente, foi um prazer estar aqui com vocês nesse dia, nessa data histórica de domingo, né? Será um prazer. É para mim, Eveline, poder guiar vocês nesse caminho. Nós amamos fazer o que nós fazemos e nós queremos inspirar você a ser um terapeuta, uma pessoa também que esteja a serviço do bem maior e contribua, a gente contribui juntos com a elevação da frequência do nosso planeta, do nosso país, da nossa cidade e, sobretudo, de nós mesmos, porque nós estamos aqui, inicialmente precisando cuidar melhor da gente, não é mesmo? Então, esse conteúdo ele vai ficar gravado, a gente amanhã vai estar editando também e mandando o replay, né, para as pessoas, quem não viram, então vocês podem compartilhar com outras pessoas. E daqui a pouco eu estou passando lá no grupo para mandar mais informações. Beijo na Legal, alma, um até a próxima. abraço. Tchau, tchau.